E aí galera, beleza? Galera, tá acendendo o fogo daqui da fogueira São João. Isso é uma cobra daqui debaixo de um oco de pau que tem aí debaixo do fogo aí. E ela correu pra cá. Então vamos ver se eu consigo encontrar ela aqui antes dela entrar dentro desses milho aí. Vamos ver, deixa eu ver. Olha ela aqui, ó, galera, ó. Ó, galera. Olha ela aí, uma corredeira, galera. Corre campo. Dá pra ver, galera, que ela tá meio queimada ali, ó, no meio, ó. Ela se queimou. Ó, galera. Então ela vai. Eu acho que ela se queimou, mas provavelmente ela se queimou. Porque naquela saiu de dentro, o fogo já tava grande demais, eu não vi. Peguei e não vi que tinha. A cobra tava lá dentro. Então provavelmente ela se queimou. Não foi muitas coisas não, galera. Aí galera, ó. Aí galera. Olha que escapuliu da minha mão aqui. Vou tentar pegar aqui ela. Deixa eu ver, cadê ela? Aqui. Ó, galera. Olha ela aí. Porra, tá escapulindo. Aí, galera, olha ela aí, ó. Tá vendo? Provavelmente ela se queimou aqui um pouquinho, galera, no meio, ó. Dá pra ver que a pelanca tá descascada, ó. Então vamos soltar ela aqui. Pra ela ir pra dentro. Olha lá. Já foi. Valeu, galera. Era só essa matéria desse vídeo aí pra falar pra vocês. Olha os milho aí, galera. No fundo de casa. Ó. Os milho aqui do lado de casa. A fogueira. Onde tá. E os milho aqui, ó, galera. Valeu, galera. Se inscreva aí, deixa o joinha aí. Valeu? E o comentário. Valeu, galera.